Tava fumando um beck, bateu uma brisa maneira. Tira disso que do foco conta raba na carteira. Ela roubou minha fei e pirou numa loja. Só que sempre volta pro mas tá suave, você sabe que agora eu começo tu. Rimando você é fraco, além de tudo é infeliz. Na verdade, meu mano, a batalha é um recomeço. Vai tomar um 2-0 igual foi lá na matriz. Cê sabe, meu mano, rimando Cardoso, te bate sempre, mano, eu faço o essencial. Tomou um 2-0, cê perdeu e sai chorando. Além de tudo, eu nem conto que essa porra era final. Nem conta que era final, só que ele já tá com Bert na sessão. Cê fala 2-0, então cê vai constar. Falou que esse era um recomeço, só que era um recomeço inverso e eu inverti o placar. E aí, cê pega essa fita, cê sabe que rimar com a mente do Bert é algo complexo. Cê tava correndo na batalha, eu mato você, Barry Allen, porque eu sou flash reverso. E eu te viro do inverso, só pra provar, meu mano, que aqui eu já me expresso. Sabe por que você até fala de recomeço? Esse é um cara que quer ter a luz no fim do túnel sem passar pelo escuro do começo. Você na verdade nem tem luz, não, porque aqui você não é bambata. Por isso que minha pupila dilata. Eu vou chegando assim, você não reproduz. Se você não sabe, a pupila dilata quando você enxerga pouca luz. Tá decorado esse cara aqui, se acha monstro. Sinceramente, tu tá hip hop, eu demonstro. Você se acha monstro, pra derrota eu te puxo. Eu sou caçador de monstro, eu sou Garrett, o bruxo. Ei, Garrett, o bruxo. Mano, você falou de bruxo, mas na verdade você não mandou o seu verso. Claro que eu vou enxergar a luz. Meu coração tá batendo, se tiver escuridão, sua luz do universo. É a luz do universo, rimando eu já me expresso. Sabe por que, mano, agora aqui conte um verso. Sabe por que, meu mano, é olho catarata. Mas esse cara aqui na quebrada só cata as rata. Não cata rata não, porque cê sabe, não brotou. E na batalha hoje eu mato o filho do doutor. Você fala que é bruxo, da minha frente sai. Então esse bruxo vai preso porque tem as rimas Paraguai. Isso mesmo, palminha, rapaziada, tá ligado? Pra todos os times, igualitariamente, certo? Aê, vamos por ordem de rima. Quem gostou das rimas do PH e do Cardoso faz muito barulho. Uou! Diferentemente, quem gostou mais das rimas de Bert e Yori faz muito barulho. Uou! Vamos com vontade aí, família, tá ligado? Escolhe um e é isso. Quem gostou das rimas do PH e Cardoso faz muito barulho. Uou! Quem gostou mais das rimas de Bert e Yori faz muito barulho. Uou! Eu vou na mão direto, certo? Levanta uma mão pra quem gostou mais das rimas de Cardoso e PH, a minha esquerda. Ó, vou começar do meu parceiro Arthur aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, ninguém abaixa a mão, 5, 26, 27. Ninguém abaixa a mão, não? 28, né, cachorro? Te contei. Ninguém abaixa a mão, não? Guarda isso. Oxe, tá. E aí, rapaziada? Levanta a mão pra quem gostou mais das rimas de Bert e Yori à minha direita. Certo? Vou começar agora no outro sentido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Foi quanto pra vocês? 21, 21. Aí, 1-0 os moleques, certo? Nada está perdido, quem terminou começa. E aí, precisa do bagulho que eu falei pros outros caras, energia de vocês, certo, mano? Vocês são reflexo da plateia. Não tem como pedir vibe deles. De vocês, é isso, chama! Na moral, vem geral, porra! E só levanta a mão quem passou desodorante, o que vocês querem ver? Sangue! E só levanta a mão quem passou desodorante, o que vocês querem ver? Sangue! Ei, sabe, o beat é de funk. Vou começando aqui, se assemelhe. Tá em SP, aqui eu sou o MC K1. Onde você vai perder com a gangue do cabelo verde. Eu tô fazendo um freestyle agora. Sabe que agora, mano, sem neurose. Aqui é sem neurose, até porque você é o Cardoso. Sua batalha é chapão, você não é o Cardoso, você é Cardose. Eu tô fazendo rap bem assim. Sabe que agora sou idiota, você é o PH. Uma letra, vou te dizer, até porque você é PH que imita o PJ. Pode ir, pá, rimando agora, meu mano. Sabe que aqui vou te matar, pois você é muito fraco. Quando você chega na rima, que você não consegue improvisar, mas...
Aí demorou, quer falar do Google do cara. Rimando agora, Bert Yoga. Mas só que mano, sabe que rimando, cê sabe que eu te chuto até pra Bert Yoga. Ei, me chuta pra Bert Yoga. Sabe que na moral você é escroto. Não tem pra falar do meu erro, cê tenta escolher e tentar falar da voz dos outros. E aí, pega a visão, comigo cê fala é olho e dente por dente. Quando cê sentir que a vitória é importante, cê fala do Bert e se sente decente. Só que você sabe, né, meu mano, que agora tá ligado que eu chego já passando minha mensagem. Na verdade, mano, cê reclama de ofensa, só que isso é batalha, que é sem massagem. True, sabe que agora tá ligado contra o Cardoso, mano, você apanha e sempre treme. Na verdade, mano, você fala do cabelo verde é porque cê pega dos cabelos de creme. Eu não sou cabelo de creme não, sabe agora pode pá. Você falar que aqui não é ofensa, então é assim que você vai salvar. Eu tô fazendo freestyle assim, só ofensiva. Você faz improvisação, você tem que aprender que batalhas ofensivas não é relevante e não salva ninguém da depressão. Demorou que eu chego fazendo agora, meu mano, cê sabe que essa daqui é a ideia mais louca. Você até pode falar que é dente por dente, mas só que o seu freestyle só alcança o céu da boca. Ei, olha como que eu chego rimando agora, a rimar cê semeia. Na verdade você fala de Paraguai, o Cé Ronaldinho, seu rolê aleatório. Cala a boca de fala de língua de boca, cê sabe que na verdade o Vicky rasca. Você sabia que o Bert não tinha o erro, logo o leão se engasga. Pega a visão, sabe que agora eu falo ti, você não enquece. Você falou de ofensa, mas qual é a ofensa que vem com crítica e enriquece? Na verdade, mano, você sabe que agora tá ligado, meu mano, você até chama de Eva. Na verdade, mano, você fala que é leão, você tá rimando à toa, na verdade você é Eva, mano. Sabe que agora tá ligado que o Cardoso vai rimando, meu parceiro, bang bang. Na verdade, você sabe que eu te bato, vou rimando pra caralho, eu vou fazendo escorrer logo seu sangue. Palminha, palminha. Terceiro! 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 Votação certa, porque tinha muita gente quieta aqui desse lado. Ei, rapaziada, por ordem de rimas, quem gostou mais das rimas de Bert e Iori faz muito barulho. Uou! Quem gostou mais das rimas do PH e do Cardoso faz muito barulho. Uou! Terceiro áudio na casa, para o ímpar, certo? Quem vai? Bert, PH? É o quê? Pode pedir aí, parceiro. Ah, vocês dois. É dois? É. Pode pôr. Dois versos pra mim. Vou puxar da Bahia aqui, se vocês puderem acompanhar, por favor. Isso é batalha de rima e a minha favela ama. Eita caralho, eita desgrama. Isso é batalha de rima e a minha favela ama. Eita caralho, eita desgrama. Aí, Rimando, mano, sabe que eu chego fazendo eu ouço. Você pode falar até de leão, aqui eu não te ouço. Sabe por que, meu mano, rimando é o alvoroço? É porque as onças eu coloco dentro do meu bolso. Você pensa em dinheiro e fala de leão, só que na moral o rap é outra coisa e eu vim pra te ensinar. Eu sou categoria vulgo rasta, leão de Judá, e na batalha esse leão vai te ajudar. É, o leão vai ajudar, mas você mata a matilha, né, leão de Judá? Você é leão de Judá, você não pegou? Não entendi a referência, cê sabe, né, meu mano, que seu rap chega aqui não tem presença. Não tem presença, mano, claro que tem presença. Você falou que eu sou Judas, mas isso é coisa feia. Eu não te traio, se te mato é na sua frente. Cê tá invejoso porque cê nunca sentou na ceia. Nossa. Aqui não é Papai Noel, aqui eu já te parto no meio. Tô matando a ceia sem receio, até porque esses papos de Noel já me deixou de saco cheio. Aê, cê não pegou, por isso eu te mato. Cê sabe, né, meu mano, que cê chega, seu espírito é opaco. Claro, cê falou de Papai Noel quando eu falei de ceia, mas na moral você falou outra coisa que é feia. Na moral, suas rimas vou vender na ceia, só que cê é cego e Shiryu, então na verdade se sente ceia. Cê fala de Papai Noel, rimando aqui colé. Você quer um flowzinho bom? Então aqui me chame, né? Cê não pegou, mano, que eu chego fazendo aqui, me chame, né? Mas se é Papai Noel, seu saco vazio não para em pé. Cê falou de chaminé, só que na verdade não é chaminé. A plateia tá te ouvindo e tá te achando um mané. E aí, na verdade você não tem rincha, mané, esse daqui, que esse daqui é Mané Garrincha. E aí, família, por ordem de rima, quem gostou das rimas do PH faz muito barulho. Uou. Quem gostou mais das rimas do Bert faz muito barulho. Uou.